Ah, pois é, o Mercenário Tagarela tá com um trailer novo na área e a gente vai examinar cada pedacinho dele agora mesmo, então se liga aí. Oi, eu sou Gustavo Cunha e tem muita coisa interessante nesse trailer de Deadpool 2. Então, como eu sempre faço, eu vou tirar as imagens de ordem para que a gente possa contextualizar melhor, certo? E eu também vou usar algumas imagens daquele teaser que lançaram no final do ano passado, que tem muitas imagens complementares também. Vamos nessa então. Tudo bem, a gente já abre esse trailer tendo uma visão de um dos personagens principais desse novo filme, que estava sendo aguardado com muita expectativa pelos fãs dos quadrinhos. Esse cara com implantes metálicos é o Nathan Christopher Charles Summers, mais conhecido como Cable. Quem é Cable, você me pergunta e eu respondo pra você. Cable é o filho de Scott Summers, o Ciclope, com uma moça chamada Madeline Pryor, que era uma clone da Jean Grey. Essa criança tinha poderes psíquicos gigantescos, mas acabou sendo infectada pelo vilão Apocalipse com um vírus tecno-orgânico. O bebê parecia condenado até que foi levado pro futuro em uma tentativa desesperada de salvar sua vida. No futuro, ele aprendeu a usar os seus incríveis poderes psíquicos para impedir que o vírus se alastrasse pelo seu corpo, e até hoje toda vez que ele usa demais os seus poderes, o vírus acaba avançando e tomando um pedacinho a mais do corpo dele. Muito punk, né? Bom, nos quadrinhos, o Cable se tornou um viajante do tempo e passou por diferentes eras, sempre lutando contra o vilão Apocalipse. E é claro que a maioria das aventuras dele acabaram se passando no nosso tempo, assim como acontece nesse filme do Deadpool. Como eu disse, o Cable tem poderes psíquicos impressionantes, como telepatia e telecinese. Ele é capaz de ler mentes e projetar os seus próprios pensamentos nessas mentes, e isso tudo a uma distância de até 400 quilômetros. Tem telecinese, ou seja, capaz de levitar, quebrar e mover objetos e pessoas apenas com a força da mente. E ele também tem a capacidade de analisar e construir armas, e de entender por instinto como qualquer arma funciona mesmo sem nunca ter visto essa arma. E ele é capaz até mesmo de montar suas próprias armas com o que tiver à disposição, mesmo que não sejam peças próprias para isso. Isso, aliás, aparece aqui no trailer, ó. Tá vendo essa cena? Esse botão é um botão tradicionalmente usado em instrumentos musicais, principalmente em guitarras. Você pode notar que ao invés do número 10, como qualquer outro botão de volume, esse aí vai até o número 11, porque guitarristas são assim, né? Eles nunca estão satisfeitos com o volume máximo. Bom, além de tudo isso, Cable ainda tem aquele braço metálico que foi infectado pelo vírus tecno-orgânico e que ele usa como escudo sempre que precisa. Então, numa visão bem rápida, esse é o Cable. Bom, e mesmo que ele tenha vindo do futuro, eu acredito que a maioria das cenas que nós vemos se passa no presente, com exceção talvez dessa cena aqui em que ele tá na varanda desse lugar destruído e toda a cidade ao redor também parece destruída. E nós temos essas aeronaves aqui, ó, que vão patrulhando a área. Eu imagino que essa destruição e a situação do mundo no tempo em que ele vive tenham feito com que ele tomasse a decisão de voltar ao nosso tempo para impedir que um determinado fato acontecesse, para dessa forma mudar o seu próprio futuro. Tá, cara, eu sei que isso é totalmente X-Men Dias de um Futuro Esquecido, mas é o que tá aparecendo, né? E aquela cena com o olho dele se abrindo seria o primeiro momento em que ele chega ao nosso tempo, o tempo presente. Eu acho que a partir daí todas as outras cenas dele se passam no nosso tempo. Principalmente por causa desse cara aqui, ó. Esse cara aqui tá usando uma camisa de flanela azul e branca. Não que eu não ache bacana, cara, mas é que não parece o tipo de roupa que alguém vai estar usando num futuro pós-apocalíptico. Além disso, olha quem mais tá com uma camiseta exatamente igual a essa no trailer. O Weasel, o parceirão do Deadpool desde o primeiro filme. Eu acho que o cara que tá parado aqui é o Weasel. Porque é a mesma camisa, né? Não tô viajando. A questão que não quer calar é porque o Cable anda pra cima e pra baixo com um ursinho de pelúcia preso à cintura. Bom, nos quadrinhos o Cable adotou uma jovem mutante chamada Hope Spalding, que passou a se chamar Hope Summers, o sobrenome do pai do Cable, o Ciclope. Esse ursinho aqui poderia pertencer a ela, e o estado de penúria dele pode indicar que a filha do Cable pode ter morrido no futuro de onde ele veio, talvez até na explosão que destruiu esse lugar onde ele aparece contemplando o horizonte. Mas é claro que isso é só uma especulação. Seria um bom motivo para ele voltar no tempo, né? Eu imagino que a missão do Cable no nosso tempo tem a ver com o Deadpool. Talvez o Deadpool seja a chave para mudar o futuro, ou talvez ele tenha feito alguma coisa aqui no nosso tempo que desencadeou o futuro desastroso no qual o Cable vive, que aliás seria a cara dele, né? Ou talvez ele seja o único capaz de ajudar o Cable nessa missão em especial. Cara, uma coisa que nós já podemos dar por certa só olhando para esse trailer é que essa organização chamada DMC parece ser uma das grandes ameaças. Ao que tudo indica, essa organização deve caçar e aprisionar mutantes considerados perigosos. Aliás, essa sigla DMC poderia significar até mesmo Department of Mutant Control, Departamento de Controle Mutante, que poderia ser a versão do cinema da infame Divisão de Resposta Mutante, uma organização criada nos quadrinhos pelas Nações Unidas para neutralizar mutantes perigosos.
E no trailer eles também foram atrás do Deadpool, que foi capturado e tá usando esse uniforme amarelo, assim como os outros prisioneiros. Nós vemos várias cenas do Cable enfrentando os soldados dessa organização. Eu acredito, inclusive, que a sequência dessa cena é a entrada dele na prisão da DMC, na qual o Deadpool tá sendo mantido. Eu digo isso por causa desse cara aqui de amarelo, que passa correndo aqui atrás. Então, essa cena não se passa no futuro, se passa no presente. E uma vez dentro da prisão, o Cable parece tá procurando alguém. Ele encontra esse alvo e parece pronto para atirar. E o Deadpool parece pronto para impedir que isso aconteça, porque, como nós podemos ver, ele tá pulando em cima do Cable nessa cena. Talvez o objetivo do Cable possa ser até mesmo matar um dos prisioneiros, que no futuro vai ser o responsável por toda aquela destruição que a gente viu. Talvez o fato de o Deadpool ter impedido o Cable de matar essa pessoa seja o gatilho que vai disparar toda a trama. Talvez no meio da confusão todo mundo tenha fugido e o Cable tenha conseguido localizar apenas o Deadpool e agora vai precisar da ajuda dele para encontrar esse alvo e eliminar ele de vez. Isso, aliás, explicaria essa cena aqui, ó. Nesse momento nós vemos o Cable na casa do Deadpool ameaçando o coitado no sossego do seu lar. E isso não é de se estranhar, cara, porque nos quadrinhos os dois viviam se pegando feito gato e rato. Era uma relação de amor e ódio. Aliás, o Deadpool tira todo mundo do sério mesmo, né? Ninguém gosta muito dele. E uma vez que os dois entrem em acordo, eles podem ir atrás desse prisioneiro misterioso que pode estar sendo transportado por esse caminhão da DMC, porque tanto o Cable quanto o Deadpool estão tentando atacar esse transporte, olha só. E no teaser anterior nós vimos a Negasonic Teenage Warhead parada na frente desse mesmo caminhão. E nesse trailer nós vemos ela usando seus poderes, que aliás são demais, né, cara? Assim como esse novo visual dela. Você chegou a notar que ela agora tá usando o emblema do Instituto Xavier para jovens superdotados? Ela não usava isso antes. Talvez no final das contas ela tenha sido a única capaz de parar o caminhão da DMC e agora tá ali ouvindo uma piadinha do Deadpool. Se você me perguntar, eu diria que um candidato a ser o alvo do Cable poderia ser esse cara aqui, ó, que tá tentando sair do caminhão e tá levando uma voadora do Deadpool. Quem ele é, eu não faço a menor ideia, mas ele com certeza não levou essa voadora de graça, né? Essa moça super estilosa é a nossa queridíssima Domino, ou Dominó, uma mutante que é o braço direito do Cable e que tem os seus poderes baseados na sorte. Isso mesmo, ela é capaz de manipular as probabilidades, o que faz com que ela tenha uma precisão exata, ou seja, quando ela atira, todos os tiros acertam o alvo. Sempre. Esse poder faz com que ela não possa ser derrotada em uma luta justa. Aliás, uma luta justa é exatamente o que ela tá tendo aqui com esse cara de branco. Se você for olhar ao redor, vai ver esses posters falando sobre a supremacia dos humanos, sobre pureza. Esse lugar deve ser a sede de algum culto de supremacia humana contra os mutantes. Esse mesmo lugar em chamas, inclusive, apareceu também no teaser do ano passado com aquele garoto que é interpretado pelo Julian Dennison usando os seus poderes mutantes para colocar fogo em tudo. Olha os mesmos cartazes ali atrás dele, ó. Eles dizem: o final está próximo, sangue limpo, coração puro e assim por diante. E o personagem dele tá colocando fogo em tudo, enquanto do lado de fora Domino ao mesmo tempo tá dando uma surra nesse cara. Nós vemos esse mesmo menino aqui com o uniforme de prisioneiro da DMC. Ele tá usando aqui no pescoço o que parece ser um supressor de poderes. Imagino que ele possa ter sido preso após ter atacado essa sede dos fanáticos humanos, e pelo estado do cenário atrás dele dá pra imaginar que esse é o momento em que ele é solto. Esse pode ser o momento em que o Deadpool e o Cable soltam todos os outros prisioneiros. Muita gente diz que esse garoto aí pode ser uma nova versão do Pyro, por conta dos poderes incendiários e a provável má índole dele, mas isso eu realmente não sei dizer, embora seja bem possível, né? Ah, cara, antes de continuar, se você ainda não é inscrito aqui no canal, pense em se inscrever, porque eu tô sempre postando vários conteúdos sobre filmes, séries, quadrinhos e livros, e eu ia ficar muito feliz se você ficasse por aqui de agora em diante pra gente poder continuar falando sobre essas coisas. É só clicar no botãozinho de se inscrever. Bom, voltando, nessa cena nós vemos o Deadpool batendo naqueles mesmos caras de branco que a Domino tava amaciando. Porém, o que mais chama atenção, cara, nessa cena são as fitas adesivas coladas pelo corpo inteiro do Deadpool. Eu imagino que de alguma forma ele tenha sido gravemente mutilado e acabou juntando os seus próprios pedaços com fita tape para ajudar na cicatrização. Assim, cara, muita gente deve ter visto essa cena aqui e ter pensado imediatamente na X-Force dos quadrinhos. A X-Force foi um grupo de mutantes criado pelo Cable para lutar com um pouco mais de disposição, por assim dizer. Eles eram mais violentos que os X-Men e muitas vezes se utilizavam de táticas de guerrilha que o Cable trouxe do futuro. Esse grupo foi criado para lutar principalmente contra o Apocalipse, mas é óbvio que eles se estranharam com muita gente ao longo das suas histórias, né? Porém, por mais que pareça, eu não acredito que esse grupo seja a X-Force. Talvez possa até ser um grupo anterior à X-Force. E eu acho isso primeiramente porque já existe um projeto em desenvolvimento na Fox para um filme sobre essa equipe, a X-Force. E em segundo lugar, porque
porque tirando a Domino, eu não reconheço nenhuma dessas outras pessoas. A gente vê aqui o Terry Crews e ele poderia ser o George Washington Bridge, um companheiro de batalha do Cable de antes de ele formar a X-Force. Esse outro magrão aqui tem uma roupa muito parecida com a do Shatterstar, que pertenceu à X-Force nos quadrinhos. O Shatterstar tinha esse visual puxado pro branco e, além de muito habilidoso no manejo da espada, ele também tinha super força, agilidade e reflexos sobre-humanos. Ah, e ele também tinha fator de cura acelerado, embora não tão acelerado quanto o do Deadpool. E nós temos essa última pessoa aqui. Cara, isso aqui eu não consigo nem dizer se é homem ou se é mulher, mas se eu tivesse que chutar, só pra não dizer que eu não especulei, né, eu diria que essa pessoa poderia ser a Medulla, uma personagem que apareceu pela primeira vez em uma das revistas do Cable e que tinha a interessante habilidade de retirar ossos afiados do seu próprio corpo. Ah, mas mesmo que não sejam eles, você pode ter absoluta certeza de que o Deadpool não vai perder a chance de fazer uma piadinha com a X-Force, né? Talvez até dizendo que o filme dele está chegando, mas esses ainda não são eles. Mas eu quero saber de você, cara, o que você achou desse trailer? Deixe seu comentário aqui embaixo para todo mundo ficar sabendo, certo? E por hoje era isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Não esquece de compartilhar ele, porque isso me ajuda demais a divulgar o canal e a manter ele no ar. Dá o seu like, se inscreve por aqui. Eu queria convidar você também para se inscrever no meu Instagram, porque eu tô sempre colocando várias fotos por lá. Se você quiser conhecer um pouco mais do meu outro trabalho como músico, você é meu convidado, certo? Cara, uma vez mais, muito obrigado e até a próxima.